Ao terceiro dia, Bemal comeu o último pedacinho de queijo e assim ficou sem tampões. Logo, chegaram aos seus ouvidos as primeiras notas de Brejeiro de Ernesto Nazaré. Sem dúvida, a obra musical mais bela e complexa alguma vez escrita para o piano. A sua primeira reação foi tapar de novo as orelhinhas, mas sem conseguir evitar, começou a trauteá-la. Primeiro, retirou uma mão. Depois retirou a outra. E sem conseguir evitar, desatou a correr a escada acima em direção à sala de música. Atravessou vários tabiques, subiu pela canalização, até que chegou a uma pequena fresta na parede da sala de música. E ali estava o pianista, a interpretar aquela peça maravilhosa. Tenho de chegar ali, pensou Bemol. E sem parar para pensar, desatou a correr em direção ao piano, arriscando-se a ser descoberto. Mas Bemol teve sorte e conseguiu chegar aos enormes pés do piano sem ser visto. O pianista estava concentrado, movendo vertiginosamente suas mãos sobre o piano. O ratinho subiu pelo piano e se escondeu mesmo ali, na estante. Seria o lugar perfeito para desfrutar do concerto. Que belo regresso a casa, na primeira fila, a ouvir o Brejeiro de Ernesto Nazaré. A música era cada vez mais complexa. O pianista via-se e desejava-se chegar a todas as teclas. O pequeno Bemol continuava ali atrás da estante, movendo seus dedinhos sobre um teclado imaginário. Até que chegou o último andamento, o mais complicado. Nenhum pianista, além do próprio Ernesto Nazaré, tinha sido capaz de interpretá-lo corretamente. O pequeno Bemol respirou fundo e preparou-se para ouvir a parte final. As notas multiplicaram-se por 10, cada vez mais rápidas, cada vez mais belas. Foi quando, já no fim da escala mais difícil, aconteceu. Uma nota fora do lugar soou como o chiado de uma porta no meio da melodia. Maldição! Não é assim! Jamais conseguirei alcançar essas notas! Gritou o pianista dando um soco no teclado. Bemol ficou imóvel ali, cruzando os dedos, enquanto repetia a escala mentalmente. Então o pianista respirou fundo e disse: está bem, vou tentar mais uma vez. E começou de novo o último andamento. As suas mãos foram acariciando as teclas cada vez mais depressa. Em boa verdade, pareciam um monte de borboletas voando enlouquecidas. Bemol, com os dedos cruzados, pensava em cada nota, em cada tecla, antes mesmo de o pianista tocar. Foi quando voltou a acontecer. Duas notas trocaram de sítio e o resultado foi um som tão desagradável quanto um puxão de orelhas. Desta vez foi Bemol quem gritou: maldição! E tapou a boca. Mas o pianista não ouviu. Estava deambulando pela sala.
e murmurando aborrecido. Além disso, a voz dos ratos não era grande coisa. O homem voltou a sentar-se, sussurrando. Muito bem, última tentativa. Bemol continuava escondido, mas quando as notas começaram a soar, não conseguiu conter-se. O pianista estava quase chegando, ao mesmo compasso que o fizera falhar. Foi quando o ratinho saiu de trás da estante e, com um salto certeiro, foi cair exatamente sobre a nota que o pianista não conseguia alcançar. Bemol não acreditava no que acabara de fazer. Estava em cima de uma das teclas, com os olhos tapados, à espera de um murro que o fizesse em purê. E o que seria pior, acabara de pôr em sério risco os outros ratos. O músico deixou de tocar e o ratinho pensou que seria o seu fim. Mas, para sua surpresa, o pianista falou: "Muito bem, ratinho. Importava-se de repetir?" Bemol concordou com a cena de cabeça. E logo começaram. O pianista tocando e o pequeno roedor saltava de tecla em tecla junto com as mãos do pianista. Assim, estiveram toda a tarde, tocando a dois a peça mais complicada e bela alguma vez já escrita para o piano. E o homem entendeu o segredo de Brejeiro de Ernesto Nazaré. Havia sido escrita para ser tocada por um pianista e um rato. E assim o fizeram a partir de então. De modo que, se alguma vez tiverem a sorte de presenciar um recital de piano, prestem bem atenção ao ratinho, que salta de tecla em tecla entre as mãos do pianista. Assim, saberão que estão a tocar Brejeiro para o pianista e o rato de Nazaré. Mas, enquanto o recital não chega, que tal ouvir uma outra canção? E que tal um shot?